Olá pessoal, hoje trago-vos ao canal um equipamento que vos vai ajudar a eliminar algumas zonas em casa que vocês não tenham tão bom Wi-Fi ou algumas zonas em que o Wi-Fi não vos chega mesmo. E para isso vou-vos falar deste repetidor da TP-Link, o RE505X, que já é um repetidor que tem Wi-Fi 6, tem porta Ethernet Gigabit, caso vocês queiram ligar alguma coisa diretamente ou caso queiram fazer da Access Point, e basicamente é uma forma muito simples de vocês tentarem melhorar a vossa internet em casa. Portanto, eu vou-vos falar de algumas considerações que vocês devem ter em conta em geral com os repetidores e vou-vos falar também dos resultados que consegui com este repetidor. Como eu estava a dizer, em termos de repetidor, é um repetidor Wi-Fi 6 e tem aqui a vantagem então que eu vejo, que é ter as antenas externas e que vocês podem sempre direcioná-las para tentar ter o melhor sinal. Nunca se esqueçam que o objetivo de um repetidor é vocês conseguirem estender a vossa rede para uma zona onde não chega tão bem a vossa internet. Isso significa que o repetidor, por norma, é colocado entre o vosso router principal e a zona que vocês não têm Wi-Fi, ou seja, tem que ficar ali numa posição intermédia, porque assim o próprio repetidor consegue obter boa internet do vosso router principal e depois consegue expandir um bocado mais a vossa internet. Este repetidor, além de repetidor, também funciona como access point, ou seja, vocês podem ligar diretamente por cabo ao vosso router e o próprio repetidor é que serve como o vosso router. Em relação a isso, é só uma questão de se vocês tiverem uma porta Ethernet no quarto que esteja ligado, por exemplo, ao vosso router, vocês podem ligar o repetidor lá diretamente, fazer da access point e assim vocês conseguem ter uma melhor internet do que estarem a tentar repetir o Wi-Fi para o repetidor. Portanto, é só mais esta a parte que vocês conseguem fazer, ou seja, conseguem fazer com que o vosso repetidor seja uma espécie de segundo router se vocês tiverem algum ponto Ethernet para ligar. As vantagens que este repetidor tem que eu gostei de ver em relação às antenas serem externas, ou seja, nós podemos sempre direcionar as antenas para termos um sinal melhor. Nós nunca nos podemos esquecer que o repetidor é sempre aqui um bocado, eu acho que é sempre um bocado ingrato fazer às vezes as reviews dos repetidores, porque nem sempre temos tomadas nos melhores sítios para podermos repetir o sinal, ou seja, o objetivo é sempre tentar meter mais ou menos a meio. No entanto, a tomada que vocês possam ter mais perto pode não ser a melhor tomada em relação à distância que vocês têm do router e o posicionamento da tomada. Apesar do sinal vir por Wi-Fi, basta terem, por exemplo, um pilar à frente da tomada ou de terem mais coisas que façam interferência à frente da tomada e o sinal Wi-Fi não chega tão bem. Portanto, quando vocês estão a tentar posicionar o router, vocês podem colocar nas tomadas que existem mais perto da divisão onde vocês querem colocar, mas tem que estar na mesma num ponto intermédio. Porque se o repetidor receber mau sinal, também vai transmitir mau sinal. Ou seja, se o repetidor chega a 200 megas, ele só vai conseguir transmitir no máximo 200 megas. Apesar de, por exemplo, vocês terem uma internet de 1 giga ou de 500 megas. Quanto mais lenta a velocidade chegar ao repetidor, mais lenta também vai depois ser transmitida. Portanto, isto são algumas considerações que vocês devem ter em conta. E o que é que eu costumo fazer para testar estes repetidores? Eu costumo pôr em diferentes pontos da minha casa e costumo fazer as medições. E a minha preocupação é ter boa internet na divisão onde eu instalo o repetidor ou no máximo das divisões ao lado, porque também os repetidores não são feitos para repetirem o sinal para a casa toda. Apesar de que este até teve aqui uns resultados que me surpreenderam, porque só o repetidor, se estiver numa zona central da casa, consegue-me transmitir tanto sinal como o meu router principal, o router da operadora, que é o que eu costumo usar sempre como base, porque a maior parte das pessoas só tem router da operadora. Em termos práticos, este repetidor tem boa potência. Ou seja, passando agora à questão das velocidades, é como eu estava a dizer, isto é sempre um bocado relativo quando estamos a falar de repetidores, porque tudo depende de como é que é a vossa casa, tudo depende do sítio onde vocês conseguem colocar o repetidor, mas de um ponto de vista médio, eu acho que este repetidor é bom o suficiente para vos conseguir repetir o sinal e vocês terem cerca de 200 megas quando estão ligados a este repetidor. É claro que, por exemplo, eu tive zonas em que só consegui ter 100 megas e consegui ter zonas em que tinha 300 megas. Mas, medindo os pontos todos principais que eu fui colocando, a média é vocês conseguirem ter aqui uns 200 megabits por segundo, isto falando na questão de estarem ligados ao Wi-Fi 6. Eu acho que já toda a gente costuma ter em casa equipamentos que sejam 5 GHz, portanto vão conseguir ter a velocidade mais ou menos boa para tudo que precisam. E os equipamentos que por norma são de casa inteligente, é que se ligam por 2,4 GHz, portanto não costumam também precisar de tanta velocidade. Aqui depois vocês, o objetivo disto realmente é em termos de configuração, não terem também muita dificuldade a configurar o próprio repetidor. Tem uma aplicação, a aplicação vê quais são as redes que existem à vossa volta,
pede-vos para colocarem a rede que querem repetir, qual é a password, qual é o nome da rede que vocês querem definir no próprio repetidor. Depois podem repetir com a mesma password e com o mesmo nome de rede, mas se quiserem podem separar. E depois há uma questão de ligarem os equipamentos. Portanto, se repetirem com o mesmo nome, os equipamentos ligam-se automaticamente. Se repetirem com outro nome, depois têm que configurar a nova rede para repetir. Mas o objetivo é vocês utilizarem a aplicação. É uma aplicação muito simples de perceber como é que se utiliza e tem o básico do que precisam. O repetidor fica configurado e depois vocês podem colocar em diferentes pontos da casa e ver qual é o melhor sítio para conseguirem repetir a rede para onde vocês precisam. O que eu vos posso indicar é que me surpreendeu é como access point. Ou seja, como access point eu consegui ter velocidades de download de 796 MB por segundo e de cerca de 400 MB por segundo de upload. Como access point parece-me que ele consegue ter melhores velocidades, o que me dá a indicar é claro que como repetidor ele está a receber o sinal e depois está a transmitir o sinal. Claro que existem sempre maiores perdas, porque também depende da qualidade do sinal que chega ao vosso repetidor. Como access point eu liguei diretamente por gigabit e consegui ter velocidades muito boas. Portanto, pessoal, do ponto de vista de equipamento, faz o que é suposto, ou seja, entrega o que diz que é suposto entregar. Claro que eu não consegui ter as velocidades máximas. Quando estamos a falar das velocidades máximas que vêm anunciadas, são sempre, digamos, velocidades teóricas, velocidades de laboratório, e depois nas casas, dependendo da construção da casa, dependendo do sítio onde vocês conseguem colocar o repetidor, claro que as velocidades podem ser melhores ou podem ser piores. No entanto, para o que ele custa, estamos a falar aqui de um equipamento a custar menos de 100€, para a facilidade de utilização, para as características, eu acho que é aqui uma solução que vocês podem ter em conta se só precisarem realmente repetir o sinal para algumas divisões da vossa casa. Claro que se for para melhorar o sinal de forma geral pela casa toda, eu não consideraria, por exemplo, comprarem repetidores, vários repetidores para espalharem pela casa, mas sim optarem mais por um sistema de powerline ou por um sistema de mesh, em que são equipamentos que estão mais dedicados e que vão comunicar de forma melhor entre eles. No entanto, em relação a este, ele também tem um sistema de mesh. Se vocês tiverem equipamentos diferentes que sejam compatíveis, claro que eles se ligam entre eles melhor e conseguem aqui repartir melhor o sinal. Mas isto eu vejo sempre mais como uma opção para vocês terem melhor rede numa divisão. É sempre esta a consideração que vocês devem ter em conta. Eu acho que um repetidor é sempre mais complicado de testar, porque um router, por norma, nós testamos e colocamos à beira do outro router e conseguimos ter a percepção se é melhor ou pior do que o outro router. Um repetidor de sinal nós podemos posicionar em diferentes sítios, portanto depende às vezes dos sítios onde vamos posicionar. Mas pronto, pessoal, do ponto de vista geral faz o que é suposto, portanto é aqui um equipamento que eu recomendo sem grandes problemas para este tipo de solução. Já sabem, qualquer questão, qualquer dúvida deixem nos comentários. Subscrevam o canal para o que eu tenho a receber novidades e vemo-nos no próximo vídeo.